Olá, pessoas, eu sou o Raul. Eu sou a Gabriela. Você querendo ou não. Mas é mais um vídeo de reaction? Então, nós gostamos muito contra o vídeo do Mother, cara. Lógico, né? O tchutchucão do Mother, delícia. E com esse vídeo, minha chachatinha de mel. Amém. Antes de começar, eu queria falar uma coisa aqui. Vocês que são antigos aqui no canal, vocês sabem a forma que eu e Raul sempre brincamos um com o outro. Ele me xinga, eu xingo ele, eu meto a porrada nele, ele fica quieto, entendeu? Uma apanha dupla. Sempre vem uns aqui, eu não sei se são novos, provavelmente são novos, aqui no canal, e fica falando nos comentários, ah, olha o jeito que você fala com ela, é machista, e não sei o que, não sei o que lá. Não sou cu. Meu amor, meu dengo, meu... meu cheiro, presta atenção, nós temos, estamos juntos há 13 anos. 13 fucking anos. Temos, nós podemos brincar um com o outro que a gente quiser. Entendeu? Não fica esse negócio de mimimi pra cá, não, porque nesse canal não tem mimimi, amigo. Entendeu? Aqui se eu tiver que dar na cara dele, eu dou. Aqui se ele tiver que dar na minha cara, eu desvido na cara dele de novo. Cara, porque. Entendeu? É porque no último vídeo, um vídeo que nós postamos. Último vídeo não, foi um vídeo do top 10. Gabi tava brincando de dirigir, de passar marcha. Aí eu falei assim, passa marcha. Aí teve um, mas é um, é tipo assim, é sempre um ou outro. Vem querer dar lição de moral, querer, ah, não sei o quê. Olha como que você fala com ela, isso é abuso. Gente, pelo amor, vem com esse negócio não, gente. Cara... É aquele povo que fica muito em rede social, aí hoje em dia tem esse negócio de, ai, é isso, ai, é abuso, ai, Rapaz, você sabe o que eu faço com o Gabi? As coisas que a gente faz aqui em casa? Lógico que tudo que a gente brinca, tem coisas de reparar às vezes no começo do vídeo, tem coisas que eu sempre corto. Porque às vezes eu faço uma brincadeira muito pesada e às vezes não é legal, porque, assim, lógico que eu não quero que criança assista meu vídeo, mas lógico que muita criança assista. A gente tenta fazer um formato de vídeo, o pessoal fala assim, por que você não bate 1 milhão? Porque a gente tenta fazer o formato de react, na verdade, é acima de 12 anos. Mas ele sempre tem uma questão mais family friendly. A gente não. A gente faz react, mas a gente quer pegar um público mais adulto. Só pra não alongar aqui. Então tem brincadeira que eu faço, que eu acho que, assim, não, vamos botar pau, porque às vezes, né, é foda. Tem coisa que ela fala, às vezes não sou eu que falo, as coisas que ela fala, eu falo, ó, vamos evitar isso daí, porque é foda. A gente porque... ia cancelar. Não é por questão de ser cancelado, é por questão de ser uma coisa, às vezes, pessoal, que a gente brinca entre a gente. Que eu falo, cara, isso daí, lógico que se alguém vier falar, se eu deixar uma brincadeira dessa no ar e alguém vir falar alguma coisa, eu vou mandar tomar no cu, pode ser quem for. Mas eu falo pra ela assim, ah, porque às vezes o vídeo que a gente tá assistindo não corresponde à brincadeira. Ele fala assim, pô, às vezes é um vídeo muito mais light, às vezes é um vídeo que a gente tá assistindo, tipo assim, igual do Vink, assim. Então às vezes não corresponde com a brincadeira pesada que a gente faz, né, entendeu? Quando é vídeo do Mother, assim, dane-se. Cara, então, tipo assim, a gente tem uma liberdade muito grande de brincar um com o outro do jeito que a gente quiser brincar. Você tem ideia? Você sabe o que a gente faz? Uma das brincadeiras, às vezes a Gabi tá sentada no sofá, eu venho pelado, eu sento na cara dela pelado e sento na cara dela. É tipo, a fração olha o molusco, porque os dois olhinhos, o sapo, o nariz e o pau, o nariz, olha o molusco. É, mano, e às vezes eu tô sentado. Mano, ela faz cada merda comigo, você não tem nem noção, cara. São as merdas que ela faz comigo. Vocês acham que só eu sou eu que sou assim? Ela é pior do que eu, só que aqui na frente ela fica com vergonha e tal. Mas ela é pior do que eu, as merdas que ela fala. Entendeu? Então, cara, tipo assim, não enche meu saco. Porque se vocês vierem encher o nosso saco, eu vou mandar você tomar no cu. Eu não quero mandar ninguém tomar no cu, beleza? Politicamente correto é que não funciona. Não adianta. Não somos assim. Se eu tiver que chamar na brincadeira ela de puta, eu vou chamar. Na discussão também, chamo de puta e ela me chama de viado, me chama de... E acabou, pô, cara. Manso, chama de puta. A gente é assim, cara, não adianta. Aqui você não vai encontrar casalzinho. Ai, mozinho. Ah, bom. Você não pode tocar na minha mão porque é abuso. Eu tô só de puto para baixo. Então vai tomar no cu. E qual o vídeo que assistiremos hoje, minha chachatinha de mel? Então, eu esqueci. 5 minutos falando. Eu esqueci o nome do vídeo. Caralho. Tá aqui, ó, irritando o jogador. Um jogador de GTRP? É. Moda, caralho. Link na descrição do vídeo. Nossa, que biscoitinho de queijo. De alho, muito bom.
gente só alongou ninguém um pouco. Ninguém perguntou nada. No... É, a gente só alongou um pouco no começo aí, cara, mas. Tem uns caras que é muito chato. E a gente queria, entendeu? Não, não é todo mundo nem tal, mas é uma. Umzinho ou outro que chega novo aí. Tchau. Opa, caroninha, chefe. Opa, beleza, quer uma caroninha? Ô, vambora. É, Milão, velho. Tá. Vamos ali que eu compro o celular e te passo. Oi? Guarda. Vamos ali que eu compro o celular e te transfiro. Beleza, entra aí. Onde você quer ir? Cara, qual que é o lugar que tem bastante gente aqui, hein? Na praça tem bastante gente normalmente. Ah. Gotham, não, como é que é o mapa? Gotham. Ué. Vou pegar meu real pra ir daqui na praça? Tá doido, cara? Onde você quer ir lá no hospital? Ah, onde dá pra roubar uns carros aí? Oi? Roubar uns carros. Roubar uns carros? Pera aí que eu te levo lá. Né? O cara querendo cobrar ainda mil real aqui pra você aqui, ó. Pode deixar. Tem favela aqui, cara? Oi? Tem favela? Tem, tem. Então deixa eu lá então. Você é taxista, é? Oi. Você é taxista, cara? Que é isso? Eu sou Uber, eu sou Uber. Nossa, sou Uber. Carteira comprada, né? Aparentemente. Bom, então, eu vou. Eu tinha visto um carro ali. No Rio não sabia que tinha uma City chamada Gotham. Assim, beleza? Tá, eu vou te levar lá. É um golzinho, depois você pega pra você, mano. É um gol, velho. Ô, aí vira, cara. Aí vira. Se achar o gol aí, bota na minha mão aí que eu pego. Ah, mas é, cara. Que é isso, cara? Ai, pelo amor ai, de ai, Deus, ai. Cara. Pelo amor de Deus, você não sabe dirigir. É o golzinho. Ai! Pera aí, deixa eu ver se você tá aberto, cara. Senão. Pô, vou conhecer alguém pior do que você. Dirigindo. Ei, tá trancado, cara. Tá trancado? Tá trancado. Entrei então. Ah! Ô, cara, você não quer deixar eu pilotar um pouco o carro? Ah, não, peraí. Por quê? Eu não vou sacanear, não, cara. Deixa! Não, pera aí. É a primeira vez que eu tô jogando RP. Modo ele pode começar a pedir carona. Você já pega o golzinho. Ah, e tipo assim, a gente fala, o Superchat vai comprar um carro, ele fala, vê lá se tá aberto. É, mozinho. Por mais que o cara tranque o carro, ele pode pegar um comando que ele muda pro controle. Ah, é tu, porra. Aí, Cleitinho, tu consegue dar carona lá pros moleque, mano? Opa, com certeza. Ô, cara, deixa eu dirigir um pouco, por favor. O que eu vou ter que fazer? Pera aí que eu vou ter que fazer meu trabalho aqui. Até lá na favela, só? Pera aí que eu vou ter que dar carona pra esses caras. Ah! Aí, vai te levar aí. Mas que é isso? É o diabo? É, que é isso? Ah, não, já entrou carniça no carro, já. Ah, não, cara, vai levar seus catingueiros aí no carro. Nossa, legal. Pelo jeito, tava legal. Pode entrar aí, moça. Então abre a porta. Já tá aberto o carro? Não tá. Pelo amor de Deus. Agora tá, agora deu. O carro só é dois lugares, tá? Falou, galera. Ah, não. Leva aí, eu moço. Nossa! Ah, você é carniça demais. Carregar essa carniça. Ó, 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 ó. Tá vendo aí, ó? Pigmeu. Ô, seu de chapéu. Olha o cara de palhaçada, claro. Pigmeu. Não deixa nada. Laranjinha. Palhaçada, Pigmeu. Pera aí. Deixa aí, por favor. Não, cara, eu não quero. Relaxa. Você vai largar eu aqui? Não é. Eu preciso fazer um bagulho aqui. É rapidão. Não, você vai me sacanear. Não vou. 5 minutos eu tô aqui. 5 minutos. Não, vai lá com você, cara. Vamos lá. É que esse carro não cabe mais dois carros. Mas você ia fazer minha viagem ainda, cara. Tô ligado. Olha aí, o cara chutou teu carro ainda tá esfumaçando, ó. Parecendo uma sauna, velho. Devemos eu. Ô, de chapéu. Pera aí, o cara não cabe no carro, não é mim, não, tá otário. Ô, oh, aí, chamando você de otário, cara? Vamos embora. Falou, seu trouxa. Aí. Vambora, Pigmeu. Os caras tá te amassando aí, cara, te zoando. Não deixa, não. Tá doido? A perninha do boneco. Ô, oh, cara, deixa eu dirigir um pouquinho, por favor. Pode? Aí o tanto de. Vai ser 5 mil, mano. O tanto tá de bom, eu pago, eu tenho dinheiro aqui. Deixa eu só dirigir um pouquinho. Beleza. É porque não tem nenhum carro, obrigado, cara. Aí. Que jeito que é? Acelera, que jeito? É WAD. Eita, cara, mas o carro tá bifando, mano. Eu vou cair! que é isso, velho? Ó, o negócio é o seguinte, ó. Se você quiser entrar no carro, eu não vou pagar nada, tá? Vai, entra aí. Ele beleza? Trancou, o papo tá dado aí, viu? O papo tá dado? Aqui não tem marimbona aqui não, tá? Vamos ver o papo tá dado. Eu puxo meu oitão aqui, você vai ver. O quê? Quer conversar com o Zé aqui do baixo? Mano? Te dá só uma na cabeça. Oi,
Você tem arma aí? Para o carro então, vamos ver, vamos ver. Não, o papo tá dado, cara. O papo tá dado? Vai ser bom, vai ser uma situação. Ah? Quero só ver quando a bala estiver na sua boca aí, para o carro. Ah, para na boca, Papai Noel nenhum, sai fora. Cara, é bom. Porra, eu preciso do meu carro pra trabalhar, mano. É bom você acontecer isso pra você ficar mais esperto. Você tem que ter uma experiência negativa pra você ficar mais esperto. Eu cheguei pra mudar a tua visão. Nossa! Mano. Você é muito inocente, é muito bobo. Você é gente boa, mas é muito bobo. A favela aí, para o carro aí, mano, que eu preciso trabalhar, velho. Vamos subir ali? Não. Sobe não, não pode não, não. Você tá querendo morrer? Não, tá querendo morrer, irmão? Ah, então não vai subir não, hein? Não, sobe não, sobe a pé, sobe a pé, sobe a pé. Ah, desgraça! Vamos subir a favela. Não, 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 sobe a pé, sobe a pé, sobe a pé, sobe a pé, para, para. Tem ninguém, não, pode ser cagão. Pode ser cagão. Me paga aí, me paga aí. Que paga? Paga eu que tô dirigindo. Irmão, vou te falar a verdade, aqui eu sou dessa favela aqui, se você não, descer, se você não me pagar agora, você vai estar... Nossa, que medo, meu. Ah, então beleza, peraí. Se você descer do carro, é o chinelo, viu? Vai dando bobeira pra você ver. Se descer do carro, vai ficar a pé. Vai, irmão, desce do carro, vai. Não, vamos cara. Os cara. Vai, desce do carro. Pode encher o saco. Gabriel, Gabriel, cola aqui. Ih, tá passando, tá ligando pra quem? Não tem nem telefone, ela. Esse carro é top. Tá achando que o modo é bobo. Na moral, mano, eu trabalho aí, não, medo. Bora, tá dirige cor... você, marca aí o próximo. É que esse carro só cabe dois aí. Ah, então é nós dois, então vamos roletar agora. Ô, irmão, eu te... vai lá pra concessionária e você aluga um carro pra tu, mano. Não, é cara, baratinho. Não me enche o saco, não. Me enche o saco que é que tá dirigindo. Você vai pegar um carro novinho, mano. Na moral. Ah, então pega um novinho pra você, cara. Eu gostei desse. É que eu não tenho dinheiro, mano. Por isso que eu tô trabalhando. Você vai me vender esse carro de graça? Vai vender de graça? Vai. Para o carro, para o carro. Não. Vamos parar. Vamos encostar aqui, ó. Vou negociar, então. Você tem quanto? Dependendo do quanto você tiver aí, né? Ou você me vende o carro de graça ou eu roubo. Ah, pode ficar, então, que eu tenho uns amigos aí. Pode ficar aí, pode ficar. Que amigo? Que eu tenho medo de homem agora, pai? Bora dar um rolê aí. Ô, mano, eu tô falando na moral, velho. Já fui humilde com tu, mano. Na moral. Eu tô sendo humilde, cara. Para o carro. Você me ameaçou. Você me ameaçou. Eu não ameacei nada, irmão. Tô só me ameaçou. Cara. Eu sou louco, cara. Eu sou louco. Eu taco esse carro dentro d'água, cara. Que dó, velho. Mas tá muito engraçado. Vou continuar. Ah, cara, o carro é bom mesmo? Oi? O carro é bom mesmo? Não, não faz isso não, irmão. Eita, cara, o carro é top, cara. O carro até voa, maluco. Cara, não precisa ficar numa briga comigo, eu tô sendo legal. Ô, cara, tem uma propaganda que fala que os carros é igual as lanchas. Mano, a carro não é longe. Vambora, eu vou dar um rolê. Ixi, é agora pra sair daqui, cara? Tá bom, cara, eu vou te entregar o carro, tá? Agora não tem como. Ah, eu vou te entregar o carro, mas fica de boa, tá? Tá bom? Caraca, sacaneou. Pode pegar o carro. Pode pegar o carro. Que isso? Para! Para, cara. Toma! Parou, amizade. Amizade, cara. Ah, eu deixei ele bater demais, velho. Mas foi merecido essa morte aqui, eu nem vou vingar ele não, porque foi merecido. Roubando ainda, rapaz, olha lá, cara malvado. Coitado, velho, eu larguei o carro dele num lugar que nem tem jeito de sair, o carro dele lascou. Eu vou chamar um ADM pra ele, peraí. Opa, ADM! Ô, seu ADM, RDM! Olha onde ele tá com meu, esse cara aí, ele tá com meu carro, mano. Quero fazer uma denúncia. Olha isso, ele pegou meu carro e saiu voando, mano. Posso falar, ADM, meu contraponto? Ele me tirou dentro do carro e... Peraí, você sabe... Para de gritar aí, filho, porque você não tá. Não é seu momento pra você ficar gritando, não. Nossa, meu! Você de azul primeiro. O meu. Então, eu tava trabalhando de Uber aí, tá ligado? Aí eu achei esse cara aí, ele falou que queria um Uber. Aí ele entrou, só que ele me expulsou e começou a dirigir meu carro e começou a fazer merda. Tipo, rampar os bagulho e entrar no rio, que nem agora. Então, olha onde tá meu carro. Tem vídeo desse negócio? Pior que não, mano. Quando eu puder falar meu ponto aí... Tá, você pode falar.
Então, é, primeiro eu pedi uma carona pra ele, aí ele me deu uma carona. Para de gritar, por favor. Para de gritar. Ele me deu uma carona. Aí eu falei assim, cara, posso pilotar o carro? Que é a primeira vez que eu tô jogando um RP. Aí eu falei, cara, posso dirigir o carro? Aí ele deixou dirigir o carro, entendeu? Aí a gente teve uma discussão dentro do carro e ele começou a me ameaçar que ia chamar o Gabriel. Isso é verdade, hein? Você falou que ia chamar o Gabriel. Você falou que... Você concorda? Você tá tudo ao seu acordo? Ou... Mais ou menos, mano. Ele não pediu... Ele saiu tirando eu do carro, mano. Não, mentira! Você me deu carona, você deixou essa cara de sorte pau. Que sorte que eu tranquei o carro, senão ele porque ia sair. Porque se fosse pra eu roubar o carro, ADM, ele não ia estar junto comigo. É, por isso mesmo, né, mano? Eu não sou burro de sair do carro. Cara, não tem como carro. Te tirar de dentro do carro, rapaz. Não vem de palhaçada. Ah, não. Você me deu carona. Tá mentindo, Adê. E você pode ver que ele não tem nenhum dano. Ele veio me batendo, eu levantei a mão e falei, cara, para, cara. Vamos conversar. Ele começou a me bater e me desmaiou e ainda me saqueou. Pode olhar aí que ele tá com dinheiro meu aí, se tivesse na carteira. Faz o seguinte. Tá. Ele poderia ter te matado mesmo. É, tem PTR, ele poderia ter sido saqueado, mesmo ele teve um motivo pra matar. Vou fazer o seguinte, eu poderia estar te dando uma advertência, alguma coisa assim. Vou fazer o seguinte, saquei RP normalmente. Tá bom, mas me dá um god aí, cara, eu vou ficar aqui esse tempão. Cara, como que eu posso dar god, cara? Mas a ação dele tá errada também, cara. Não, uma ação. Quem que tava no peão? Quem fez o Power Game? Quem fez o RP? Foi você. Não foi Power Game. Eu taquei o carro dele no rio de propósito. Mano, ó. Por isso que você fez isso? Não, cara. É porque assim, ó. O carro, ele começou a me mexer. Eu taquei o carro dentro da água. Ele não deve saber, mano. Eu taquei o carro dentro da água de sacanagem. Isso eu fiz mesmo. Mas isso não é fora da vida real, ué. Não, eu não taquei o carro na água, não. Mas, mano... Você rampa tudo, esses negócios. Mas não rampei, não. O que é Power Game, mano? Vou ficar respondendo regra de jogo agora, meu Deus. Ai, que eu sou mentiroso também. Tá vendo? Cara, me dá um god, então eu sigo meu caminho aí, por favor. Eu não vou te dar god, só vou te reanimar. Tá. Tá bem que eu sou legal. Tá, eu vou no hospital. aí, ó. Aqui, cara, toca aqui. Dá pra tocar aqui, cara? Cara, amizade? Nossa, cara, comédia, velho. Ele comédia. Vou puxar vocês dois pra caralho. Não, eu quero ser amigo dele aqui. Olha, não dá pra dar um gode aí só agora, cara? Porque eu não comprei o carro ainda. Dá uma coisa pra ele, ô. Você só fala pra tela. Não, vou fazer sacanagem, não dá carona pra mim. Tá. Aí, ó. Você quer brigar, não precisa. Cara... Ixi, que é isso? A DM puxou ele. Ah, eu ia sacanear ele agora, velho. Dá uns cocão nele. Fala. Aqui, a DM puxou eu. Dá um god pra mim, por favor, cara. Aí, não foi o ADM? Não vai, velho. Fica ligeiro que eu vou te pegar, viu? ADM? ADM, dá pra dar um god não, por favor, cara? Tem que retirar, ele sai da telinha ali. Ô, ADM, se não for abusar, não, verdade, não dá pra me dar um carrinho só pra eu ir no hospital, então? Eu não tenho esse poder não, amigo. Nem um god? Eu lá perto. Me dá um god, então? Não, god eu tenho, mas... Tá, o god pode é dar? É que é ação, mano. Não, mas a ação tá errada, é só agora, só. Não tá nem gravado, ninguém gravou. A gente já se resolveu. Mano, é só o procedimento, velho. Toma! Olha o maluco lá, ó. Tá com mal de mim aí, Adamir? Ô, amigo. O cara sabe que eu sou safado, né, amigo? Tá muito irritado comigo. Cumprimenta eu, cara. Vamos ser amigos. Pera aí, mano. Tô conversando com o cara aqui. É um bug aí. Que isso? É o carro pro laranja aí. Deixa ele ir. Pega aí o carro aí, mano. O de laranja. Tá. Esse pra mim? Não quero saber se é desmanchar, não. Não pode desmanchar, não. Não, vou só dar volta. Vou andar no carro. Aí, ó. Ganhei o carro ainda. É, beleza, aí. Ó, a DM sumiu, pô. Quer carona, meu? Mas a DM pode carona? Usar vendo, não pode? Pode. Toma. Ô. Matar os outros da pancada? Para aí, tio. Para.
Ai, vagabundo, aí, ó. Aí, ó. Tomou o saculejo aí, tá? Você fica ali. Você tá bonito, vê só. Vagabundo. O DM vai chegar aí. Você tá achando que ia deixar barato, cara? Eu sou vingativo, doido. Eu te caceto, maluco, vagabundo. Eu vou te roubar também, que você me roubou. Vou te roubar também. Pode passar meu dinheiro de volta, que você me roubou agora há pouco. Você lembra, né? Pode passar meu dinheiro de volta. E você não me mexe mais, cara. Não me mexe mais. Você tá ouvindo, você tá... Vai, ô peidado. Chamar DE, pode chamar DE, mas eu já tô indo embora, já tá... Falou, besta, foi! Foi vingança, vingança! Vambora, pô, vambora! Meu Deus do céu, velho, que vingança boa! Ainda saí com um carro bom ainda. Peguei carona, zoei o cara e ainda saí de Porsche ainda. Foi um pouco de mancada, mas foi engraçado, rapaziada. Foi muito engraçado. Cara, o que falta pra mim num RP é um pouco de coragem. Porque... Às vezes a minha ansiedade, ela fala muito mais alta e eu tento fazer alguma coisa e eu acabo travando. Ela fazendo anti-RP, eu acho que seria mais foda, tá ligado? Porque ela é mais cara de pau do que eu. Eu sou cara de pau. Se eu pudesse jogar junto com você, eu acho que você superaria. Eu me soltaria mais. O problema é que eu tenho... Rapaz, tem um cara, tem um amigo meu, que se ele pudesse jogar, eu acho que eu faria muita merda, é o Dente. Dente, puta que pariu, eu falo com... Se eu pudesse jogar com ele, se ele tivesse um computador que ele não tem, pudesse jogar GTA RP, mano, é o que eu falo, assim, mano, eu tenho preciso de uma pessoa, assim, louca, igual eu, pra poder... Porque o que me impede, às vezes, é a minha ansiedade, às vezes eu tô sozinho e não consigo desenvolver aquilo por causa que eu já fico logo trancado e tudo. Então, tendo alguém ali pra fazer doideira, eu sei que... Aí eu entro na pilha e vou também, tá ligado? Mas... assim, igual às vezes quando... Você entra no tipo Space. Ah. Sempre tem inscritos lá. Os inscritos são tudo do maluco, aí sempre faço merda. Aí todo mundo faz merda junto. Pode crer. Mas eu sei que galera, se você gostar desse vídeo, se gostou desse like, se gostou muito, compartilha com todos os amigos, se você já está se afogando, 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 se